Terminou. Começou agora a gravar. Pega a outra, Fátima. Devagar, neném. Deixa ela acender. Bota lá, deixa acender. Vai lá. Deixa acender, neném. Devagarzinho, devagarzinho sim. Devagar, compadre. Assim, compadre. Compadre, olha, compadre, assim. Eu só tenho uma boba ali. Olha, Grava, papai, eu vou soltar. olha. Viva! Gabriel, você daqui pra ela, Gabriel. Depois você solta. Rapaz, tem que esperar. E viva, senhor São João! Viva! Viva, seu... Amanhã é o cadapelho. Imagina eu. Cuidado. Pro cá, Gabriel, pro cá. Linda, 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 linda. Oi. Vou pegar uma bombinha. Você pegou qual bomba, hein? Você pegou a minha, foi? Não. Ô, mas ela pegaram todas as minhas. Deixa eu dar uma bomba. Mamãe? Outra. Ih, corre, zorro. Oi. Oi. A do outro pai. Agora inventou uma coisa boa mesmo. Mas devagar pra não cair, viu? Mas devagar. Essa fumaça é tóxica, né? É. Aí você sai pra ali, fica ali daquele lado.